Meus queridos e minhas queridas, sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo aqui do Ricardo Martins e da My Broker Imobiliária, a imobiliária que mais cresce no Brasil. Hoje eu vou te apresentar uma casa, um sobrado, né? Uma casa duplex. Às vezes eu falo sobrado, você que é de outra cidade, não sei se você identifica esse termo. A gente usa o termo sobrado para uma casa duplex, tá bom? Em alguns lugares, sobrado, sou estranho o nome, né? Mas não, pode ficar tranquilo. É um imóvel de alto padrão. Aqui, que fica no Jardins Milão, tá? Jardins Milão é um dos condomínios de luxo aqui de Goiânia. Um dos melhores, dos mais bem consolidados. Essa casa aqui, esse imóvel, ele tem 680 metros quadrados de terreno. Um terrenaço, tá? Gigante para você. Terreno maravilhoso. E ele tá novo, como você pode ver, tem alguns lugares que ainda não tem nem as luminárias. Provavelmente você vai colocar um lustre, uma coisa incrível, talvez cortinas aqui, vai ficar encantador. Então, ele é um imóvel que está ficando pronto, tá? Então, assim, é bom que você tenha a oportunidade de colocar do jeito que você quer, né? Personalizar. Porque como é casa, né? É um lugar para você morar, com certeza você quer colocar do seu jeito. Então vou te mostrar ele nessa fase, antes de decorar, até mesmo porque se a gente pega um imóvel desse, já deixa ele completinho, não dá nem tempo de anunciar ele, você perde a oportunidade, tá? São 520 metros quadrados de área construída de casa. Olha só a área de lazer desse imóvel. Os quartos ficaram lá em cima, passei pela área de serviço, lavabo. Olha essa área de lazer. Que delícia! Espaço gourmet aqui, com um fogão de cá já. Olha isso aqui. Uma sala aqui de estar ou TV, ela tá interligada com a outra sala aqui, tá? Você pode fechar no projeto, você pode fazer aqui um fechamento e utilizar aqui como home, alguma coisa nesse sentido. Ou pode deixar totalmente integrado assim. Aí você personaliza do jeito que você achar melhor. Olha só, que casa maravilhosa, que espaço incrível. Deixa eu te mostrar aqui um pouco mais. Hoje eu estou sem meu estabilizador, então por isso que pode estar dando uma trepidadazinha. Sauna molhada, passou aqui, ó, entrou dentro da piscina já. Olha que sauna gostosa, com banheiro aqui. Ai, que delícia, deixa eu descer aqui. Olha só. Que paraíso, hein, my dear? Já pensou? Piscina em Goiânia é algo assim, indispensável para uma casa, tá? É, clima muito quente, muito seco. Isso aqui faz diferença demais. Ainda sobrou um espaço para quintal aqui. Olha que bacana. Às vezes você tem cachorrinho para criar. Ali tem um deck molhado, né? Um deck seco de cá. Uma piscina em pedrijal. Linda. Olha isso aqui. Deixa eu mostrar de lá. Vem comigo. Olha o reflexo da piscina aqui no teto. Que artístico. Olha só. Que piscina gostosa. Jatos ali, né? De hidro. Olha só. Uma piscina maravilhosa. Incrível. Uma casa muito alta. Olha só isso aqui. Cercado de mata. O Milão, gente, é um dos melhores condomínios, como eu disse, né? Tem muita área verde, muita área de lazer. É um condomínio bem familiar, assim, para você que quer, para moradia mesmo, quer fazer disso aqui o seu lar. Realmente é um condomínio maravilhoso. Elevador aqui, tá? Elevador já tá aqui para você. Vagas de garagem. São, aqui cabem dois carros grandes ou três carros menores. Ainda cabe mais carro aqui na rampa. Bastante vaga de garagem. Vamos subir ali em cima para você conhecer a área íntima do imóvel? Esse imóvel aqui tem a possibilidade de ser alugado também, tá bom? Então você pode comprar ou, se você quer alugar, esse aqui já vem com a opção de aluguel. Uma sala aqui em cima, que pode ser também um escritório. Uma sala íntima, que a gente costuma chamar. Esse quarto aqui eu vou deixar por último, que ele é o principal. Vou começar.
começar daqui. Aqui ficou uma copa, tipo uma cozinha de apoio aqui em cima. Primeira suíte, uma suíte muito espaçosa, extremamente generosa, com a vista, nossa, essa vista aqui vale a pena. Olha isso aqui. Ali é o Jardim Munique. Olha só que delícia. Banheiro da suíte. Já com armários. Alguns detalhes de iluminação ainda faltando. Por exemplo, ali, ó, tá naquela lâmpada. Detalhe, gente, detalhe. É uma casa maravilhosa. Um quarto de cá também com vista. Olha isso aqui. Não, e o céu me ajuda, né? Olha que céu lindo. Banheiro da suíte. Aqui, a terceira suíte. Terceira suíte já também com armários. E com vista maravilhosa também. Todos os quartos aqui ficaram com a vista bem bacana, olha só. Que delícia. E agora, por último, a cerejinha do bolo. O quarto principal. Um quarto bem generoso, mas bem generoso mesmo. Olha o tamanho desse quarto. Realmente ele é impressionante. Olha isso aqui. Quartão mesmo, uma verdadeira sala de banho, espaço aqui para os armários, o closet ficou todo aqui integrado já com os banheiros, né? Então, uma cuba de cá, outra cuba de cá, espaço com a bacia sanitária de cá, ducha, outra bacia sanitária de cá e ducha, então ficou como se fossem dois banheiros interligados. Vamos repetir para vocês aqui, ó. É um lote de quase 700 metros quadrados. Nós temos aqui uma área construída de 520 metros. Uma casa nova, acabou de ficar pronta. Está disponível para aluguel e para venda. Se você se interessou em morar aqui no Jardins Milão, essa pode ser uma excelente oportunidade para você. O que você vai fazer? Vai entrar em contato com o nosso time de corretores. O telefone vai ficar na descrição do vídeo. Muitíssimo obrigado. Que Deus te abençoe. Que você tenha um dia extraordinário. E até o próximo vídeo, meu querido e minha querida. Até breve. Fique com essa vista desse quartão top aqui, ó, pra você. Dessa casa maravilhosa.